Então, rapaziada, hoje finalmente teve atualização grande no jogo, no caso da versão 11.30, e muitas coisas foram encontradas dentro dos arquivos, principalmente relacionadas com o Natal. Muitos itens, skins, mochilas e tudo mais. Então, nesse vídeo, vou falar desses itens vazados para vocês. Para começar, eu quero falar das skins. Nenhuma skin lendária foi encontrada, mas algumas skins épicas foram vazadas. Olhem só, a skin do Kane, pelo que parece, é um monstro, né, vestido com uma roupa das cores do Natal, uma skin bem engraçadinha, também foi vazado. A skin do Polar Patroller, que é um urso polar de guerra, que eu achei uma skin muito insana mesmo, também foi vazado. A skin épica da Astra, né, como dá pra ver, ela tem dois estilos, uma skin que eu também achei muito linda. E um detalhe, ela não vai ser lançada na loja. Essa skin faz parte do passe de batalha anual 2020, que eu já vou comentar mais sobre isso aqui para vocês no vídeo. Outra skin épica encontrada é a chamada Shiver, que é essa mulherzinha, né, com um chifrão de elo, mas de elo muito, muito insana também. E agora quero falar das skins da raridade rara, no caso, que vão custar 1.200 bucks cada uma aí na loja. Uma skin se chama Dolph, né, que é essa skin, né, desse animalzinho, né, aí do Natal, que tá com o suéterzinho natalino, bem bacana também. E um detalhe é que ele tem tipo a parte do corpo ali, né, ali até o pescoço, para formar a cabeça da skin, um negócio que eu achei bem engraçado mesmo. Outra skin rara se chama Cult Pie, que é essa mulherzinha, né, que tem dois estilos, o estilo com máscara e o estilo sem máscara. A outra skin feminina se chama Arctica, que no caso é essa skin, né, um pouco mais simples. E também tem a skin da Frosted Flurry, que é uma skin de gelo, que eu achei muito bonita, apesar de ser bem simples também. Outra skin rara feminina se chama Trilogy, que no caso é essa mulherzinha, que, se eu não me engano, é a versão feminina de uma skin masculina que já foi lançada fazendo parte do pacote da PlayStation Plus. Então, pelo jeito, essa skin vai ser lançada na loja e não vai ser uma skin exclusiva. Outra skin rara é o Monks, que é esse macaquinho, né, feito aí de pano, pelo que parece, bem legalzinho também. E também tem a skin do Snow Patroller, que é esse cara, né, esse guerreiro de neve, vou chamar assim. E, manos, pelo jeito, muitos estilos natalinos vão ser colocados para skins que já estão no jogo, como, por exemplo, a skin do elfo, né? Eu já tinha comentado sobre isso no canal, que se o elfo voltasse esse ano, possivelmente ele ia ter um novo estilo, assim como a skin do Gold Trooper, tá ligado? E, de fato, ele vai ter um novo estilo colocado no jogo, que, no caso, vai ser o estilo da picareta Mint, ó. Como dá pra ver, é os olhos dele brilhando na cor verde, o chapéu da cor roxa, ou seja, aquela concept, né, que eu mostrei no canal um tempo atrás, de fato, vai ser colocado no jogo, né, quando o Elf voltar aí na loja do Fortnite. Outras skins que vão receber estilos novos vão ser as skins de feiticeiro. A skin da feiticeira, a skin do mago, né, como dá pra ver, vai ter um estilo de gelo também. E aquela skin da DJ Boop vai receber um estilo sem a máscara, que, no caso, é esse estilo que eu achei bem mais bonito até da skin, tá ligado? Porque eu não sou muito fã de skins com máscara muito grande. E a outra skin que vai receber o estilo natalino, a skin do cachorrão, olhem só que estilo legal. Ele vai ter uma roupa natalina, uma touquinha, eu achei bem legal mesmo. E a última skin a receber novos estilos vai ser a skin do quebra-nozes. E, manos, olhem só, ele vai receber três novos estilos e muitos lindos mesmo. Olhem só aquele estilo lá no fundo com o coraçãozinho nos olhos, estilo rosinho, achei muito insano. Então, quem gosta da skin do quebra-nozes, ele possivelmente vai voltar em breve. Você vai poder comprar, né, com três novos estilos, uma parada muito insana mesmo. Na verdade, né, outra skin também vai receber novo estilo, que, no caso, é uma skin do passe de batalha. A skin da medicina vai ter um estilo, né, da cor roxa, não muda tanto, mas de qualquer forma é um novo estilo, né, colocado para essa skin no jogo também. E olhem só, antes eu comentei sobre o passe anual 2020. Olhem só que interessante, foi encontrado dentro dos arquivos essa imagem aqui, que mostra a skin daquela mulher, né, que eu mostrei antes, a skin do Lhama e a skin da Bombardeira Estelar, né, no caso, a sua versão da Lhama, que já tinha sido vazada na última atualização massiva. Só que atrás dessas três skins tem o símbolo do passe de batalha. Então, pelo jeito, vai ter sim uma nova espécie de passe de batalha ao longo dessa temporada. Manos, isso é uma novidade muito legal. Eu até tinha comentado essa teoria para vocês, mas antes, né, não era nada confirmado, e agora, pelo jeito, vai ter sim um novo passe nessa primeira temporada do capítulo 2. Só que é o seguinte, de acordo com alguns leakers, esse tal passe aí anual 2020 não vai ser no mesmo formato que a gente conhece, né, do passe de batalha, que você compra ele e vai upando as categorias, tá ligado? Pelo jeito, vai ser um pouco diferente, mas a princípio vai ter sim uma nova espécie de passe de batalha,
aí nessa temporada. Então, se tiver mais informações do futuro, é claro, eu vou trazer aqui no canal para vocês, ok? E bom, olhem só, só para finalizar aqui o assunto das skins, foi encontrado 3 skins que farão parte de um pacote que vai ser lançado na loja que você compra por dinheiro. Na temporada 7, né, um ano atrás, foi lançado o pacote das lendas congeladas. E olhem só, nesse ano vai ser lançado um pacote aí de 3 skins de gelo também, que no caso, a skin da Nog Ops da versão de gelo. Olhem só que skin linda, eu acho essa skin muito linda mesmo, e agora a versão de gelo, né, vai estar mais bonita ainda. Vai ter a versão de gelo também do Peixoto, isso mesmo, o Peixoto vai fazer parte desse novo pacote. E pasmem, manos, pasmem, porque vai ser lançado no jogo finalmente a skin do monstro Katus, isso mesmo. Eu cheguei a comentar no canal que esse monstro merecia ter uma skin sendo lançado no jogo, afinal, né, a skin do robô foi lançado e o monstro não. Então ele vai fazer parte desse pacote de gelo lançado na loja nessa temporada. Então se você gostou das 3 skins, já vai preparando o dinheiro, afinal, né, por enquanto a gente não sabe quando o pacote vai ser lançado, mas a princípio vai ser lançado muito em breve, né, quem sabe nesse ano de 2019. E bom, eu quero falar agora sobre os outros itens vazados, afinal, né, não foi encontrado somente skins, mas também mochilas, picaretas e tudo mais. Eu quero falar agora das mochilas, olhem só, algumas mochilas são da raridade épica, uma se chama Sweet Spikes, né, que é essa aí, a outra Shining Star, que parece ser uma estrelinha, né, brilhante, a outra Ice Fisher, Ice Wings, que é uma asa de gelo que eu achei muito linda, e a última mochila da raridade épica se chama Snow Crystal, como dá pra ver aí na tela. E muitas mochilas da raridade rara, né, também foram encontradas, que claro, farão parte do conjunto das skins que eu mostrei antes. Uma delas chama Lons, que é uma laminha, achei bem bonitinha. A outra, Bounty Breaker, que no caso é uma mochila natalina, né, obviamente. Modern Summit, também tem a mochila do monstro Katus, isso mesmo. Essa mochila vai ser da raridade de gelo, pelo jeito, mas, né, vai fazer parte do pacote que eu falei antes. Também vai ter a mochila da banana, chamada Pill Pack, né, bem da horinha. Vai ter uma mochila chamada Elf Shield, que pelo jeito vai ser a mochila do elfo chegando no jogo, um negócio bem interessante. Radiant Blue, né, como dá pra ver aí, e a mochila chamada Cryo Chamber, acho que é assim que se fala. E a última mochila encontrada vai ser da raridade incomum, que no caso é um hidrante festivo, né, como dá pra ver, em comemoração ao Natal. E um detalhe bem interessante é que foi encontrado mais 3 mochilas que no caso são skates, e possivelmente você consegue esses skates resolvendo desafios aí do evento de Natal que vão ser lançados aí, quem sabe, muito em breve. Vai ter um skate do Urso Polar, que eu achei muito bonito, um skate, né, de pinheirinho de Natal, e também um skate aí da versão de Natal do cachorrão que eu mostrei antes, um negócio bem bacana mesmo. E algumas picaretas também foram vazadas, olhem só, uma delas é da raridade rara, chamada Holiday Run, outra se chama Shortbread Slicer, que vai ser a picareta duplas do conjunto das skins de biscoito, isso mesmo. Quem gosta das skins de biscoito, elas vão voltar pelo jeito com um picareta fazendo parte do conjunto. Outra picareta rara chamada Peppermint Pick, né, como dá pra ver, a outra de um boneco de neve chamada Snowy, que eu achei bem interessante, outra picareta dupla chamada Fishless, que é uma picareta de gelo, né, bem bonito também, e a última picareta rara encontrada se chama Frost Blade, como dá pra ver, um machado de gelo muito bonito. E as últimas duas picaretas vazadas são da raridade incomum e são duas picaretas duplas, uma chamada Candy Cleavers e a outra Pink Eggs. E olhem só, algumas asa deltas também foram vazadas na atualização de hoje, é, mas muitos itens foram vazados mesmo. E foi encontrado, na verdade, 3 asas deltas. Uma delas vai ser asa delta de ano novo 2020, olhem só que asa delta é insana. A outra asa delta rara, chamada Treefall, né, que mostra um pinheiro pelo jeito. E a última asa delta vazada é da raridade incomum, chamada Winter Wappler, né, como dá pra ver aí na tela, ok? E se você gosta de envelopamentos, muitos envelopamentos foram vazados hoje também. Um deles é o chamado Constelação, que eu achei muito bonito, né, parece ser muito bonito pelo menos. Outro envelopamento raro chamado Ano Novo 2020, um envelopamento comemorativo, um envelopamento chamado Star Party, que pelo que parece tem algumas estrelinhas ali na arma, o chamado Fallen Snow, né, que pelo que parece vai ser um envelopamento de neve, o Big Flake, esse aqui sim, né, tem uns floquinhos de neve ali na arma, bem bacana, e o último envelopamento da raridade rara chamado Well Rappled, que pelo que parece é um pacote de presente na cor vermelha. E os outros dois envelopamentos são da raridade incomum, um chamado Frost Flare e o outro Mary Stripe, como dá pra ver aí, ok? E por fim, falando das danças e gestos, hoje muitas dancinhas foram vazadas, só que um detalhe, até o momento que eu tô gravando o vídeo, as danças não foram vazadas dentro do jogo, no caso, a gente não sabe por enquanto os passos de cada dança, mas quando elas forem, né, vazadas, é claro, eu vou atualizar vocês aqui no canal. Enfim, uma dança é da raridade épica chamada Ride Along, como dá pra ver, e outras danças, a maioria pelo menos, são tudo da raridade rara, uma chamada Banner Wave, que pelo jeito vai ser o seu personagem mostrando o banner que você tá usando, tá ligado? Um negócio bem interessante. Outra dancinha rara chamada Ring Ichon, a outra
Snow Day, que tem um boneco de neve pelo visto do lado do seu personagem, a outra é Round the Clock, a dança chamada Leaping e a dança chamada Snow Shaker. Também foi encontrada uma dança aí do Monstro Catos, que claro, né, vai fazer parte do pacote, né, que você compra assim no Monstro Catos, chamada Power Whore, acho que é assim que se fala, e a última dança barra gesta encontrada é da raridade incomum, chamada Shaolin Sip, né, como dá pra ver aí na tela, ok? Como deu pra ver, muitos itens vão ser lançados no Natal ao longo das próximas semanas, e pelo jeito vai ter essa nova espécie de passe de batalha, que deixou o pessoal bem empolgado, inclusive eu, né, pelo jeito, vai ser uma novidade bem interessante ser lançado no final desse ano aí no Fortnite Battle Royale. Se você gostou do vídeo, mano, deixa o like, porque não custa nada e me ajuda muito, e mande pro amigo seu, né, que adora saber de todos os itens vazados, para ele ficar sabendo todos os itens de Natal que vão ser lançados no jogo aí já nas próximas semanas. Então é isso, manos, aquele abraço, se vemos no próximo vídeo, valeu, falou, e eu fui!